Olá, eu sou a Isadora, estudante de Biblioteconomia da Faculdade de Ciências da Informação, e vou apresentar a pesquisa Qualidade de Metadados, Discussões Teóricas e Conceituais. Esse projeto foi orientado pelo professor Felipe Aracaghi e caracteriza-se como estudo qualitativo e exploratório, que teve como objetivo identificar critérios para definir a qualidade de dados e metadados em registros de biblioteca. Inicialmente, nós buscamos entender a qualidade de metadados em nível conceitual e terminológico, revisitando os conceitos de metadado, dado, informação e qualidade. Posteriormente, vislumbramos as possibilidades de aplicação dos critérios identificados. O corpus da pesquisa foi constituído a partir de levantamentos no catálogo de normas da ABNT, Portal da ANSIB, BRAPSE, OASIS-PR, Web of Sciences, Corpus, Portal de Periódicos da CAPES, DOAGE, DOAB, Lista e Plataforma Lattes, utilizando as palavras-chave qualidade de dados, qualidade de metadados, qualidade de informação, registros bibliográficos, registros de autoridade, qualidade, biblioteca e catálogo, preferencialmente em inglês. O mapeamento conceitual restringiu-se à base de dados Scopus, em busca que recuperou 446 documentos no total, dos quais 39 atendiam aos critérios gerais de inclusão e apresentavam definições para dado ou metadado e informação. No mapeamento foram identificados quatro casos, autores que consideram os termos como sinônimos ou intercambiáveis. Em alguns trabalhos, a diferença é reconhecida, mas não adotada. Como justificativos, os autores mencionam a brevidade da escrita ou mesmo a compreensão do leitor. Nos estudos em que as diferenças são consideradas, há em geral o estabelecimento de hierarquias. E no quarto caso, agrupamos as pesquisas que inserem uma perspectiva distinta das anteriores. O caso 3 pode ser observado na pirâmide do conhecimento, amplamente adotada na CI, em que os processos para compreensão tanto de metadados, dados, informação, quanto de qualidade de metadados, qualidade de dados, qualidade de informação, estão associados com a qualidade, inserindo a necessidade de adequação ao uso e à natureza subjetiva da avaliação. Observa-se que há um consenso sobre a qualidade de metadados ser um conceito multidimensional, mas não foi identificada uma definição formal. Inclusive, essa ausência é utilizada por alguns autores para justificar o uso dos termos como sinônimos. Quanto à qualidade, ela é entendida a partir de dimensões como acessibilidade, acurácia, atualidade, completude e consistência. Essas dimensões orientam a definição de critérios para medição ou avaliação da qualidade e em análises quantitativas, a necessidade de aplicação de métricas complementares. Considerando a importância dos metadados para a descrição, gerenciamento e recuperação de registros nos catálogos, recomendamos a adoção desses critérios de qualidade não somente em avaliações esporádicas, mas também como um componente de um conjunto de estratégias para garantia da qualidade do catálogo, como a implementação de diretrizes, políticas e manuais de catalogação, definição de rotinas e planos de capacitação, formação continuada em metadados para a equipe responsável. Por fim, ressaltamos que a catalogação é um exercício intelectual que requer senso crítico, portanto, a preparação do profissional interfere nas práticas de tratamento dos metadados que vão impactar na padronização, migração e recuperação desses registros. Ademais, a melhoria da qualidade dos metadados tem implicação direta na qualidade do catálogo e pode contribuir para a sua expansão no contexto de dados abertos conectados. As referências utilizadas na apresentação. E aqui deixo as informações de contato e estamos abertos a sugestões, críticas ou outros comentários. Muito obrigada pela atenção.